Vai para arranhar, vai. Não. Vai deixar ele descarregar mais quase. Vai, cancela isso aí, banho. Pera, deixa eu ficar mal. Sim, pera, meu filho. Eu vou andar com o celular descarregado depois. Eu tô quase morrendo, tô faltando. Boa viagem, seja. Tchau, obrigado. Fique com Deus e bom trabalho para você amanhã. Lote 146. Pequeno foi premiado, não ganhou os enfeites da moto, né? Ainda pode rodar ali. Quinta-feira, seu caderno matemático pode ficar aqui, se você não chegar com a hora de buscar amanhã, aí você pode passar por aqui e pegar seu livro, tá? É.
Aí você deixa os outros e pega ele. Tá bom. Tudo rapidão.